powiedziałem bez tremy. Marcin Matkowski, on słynie z tego potężnego atomowego serwisu. Rozpoczął nerwowo, podwójny błąd i zaraz ma szansę, aby Olá pessoal, um abraço a todos, começa aqui a transmissão da fase semifinal do torneio ATP Finals, ATP Finals a partir de Londres, semifinal do torneio de duplas entre Marcin Matkowski e Mariusz Fürstenberg da Polônia, enfrentando aos indianos Mahesh Bhupathi e Leander Paes. Aí fecha a rede Mariusz Fürstenberg, aí está ele fazendo um bom overhead para fazer 15 iguais. Começo da partida que você está acompanhando aqui pela TV 8 a partir de agora. Bom, temos aí o áudio original em polonês. Pessoal da Polônia torcendo para a dupla Fürstenberg-Matkowski, não é para menos, né? Aí está o serviço Matkowski em 30 a 15. Primeiro minuto da partida, a segunda válida pela fase semifinal do torneio ATP Finals de duplas. Serviço Marcin Matkowski. Segundo serviço. Nossa, voleio aí da dupla indiana. O Leander Paes jogando sobre o corpo, aí está o replay do lance. É, bola sobre o corpo, atingiu aí o Fürstenberg. Aí está o replay em slow motion, super slow. E aí, ai, na cabeça. Na cabeça do Fürstenberg. E aí, problemas com as imagens, esperamos o restabelecimento. Aí está, portanto, o replay, o Fürstenberg atingido com uma bolada. Bom, perdemos um ponto. Perdemos um ponto, mas ganho pela dupla polonesa, 40-30 game point, com Matkowski ao serviço. Devolução na rede da dupla indiana, game para Fürstenberg e Matkowski, 1-0 primeiro set. Mariusz Fürstenberg tem 31 anos, aí está o Steve Ulrich, é dos Estados Unidos, o juiz de cadeira. Marcin, o Mariusz Fürstenberg tem 31 anos, nascido e residente em Varsóvia, 1,90m de altura, 80kg, profissional desde 2001, atual 16 do ranking de duplas, melhor ranking 10 em outubro de 2010. 291.886 dólares em prêmios em 2011, na carreira 1.870.211 dólares. Mahesh Bhupathi ao serviço. Bate pronto. No voleio, a bola foi longa. O Matkowski jogou sobre o corpo aí do Bhupathi, que acabou cometendo erro no voleio de backhand. Bola fora, 0-15. Segundo game do primeiro set. Sacando o Mahesh Bhupathi. Marcin Matkowski tem 30 anos. Nascido em Barlinek, residente em Szczecin, 1,88 de altura, 81kg. Problemas aí com as imagens, sinto muito por isso. Aí está o Leander Paes. O Matkowski é profissional desde 2003. É o atual número 15 do ranking de duplas, melhor ranking 9 em fevereiro de 2011. É o ranking pessoal em duplas. 295.257 dólares na temporada 2011 e na carreira 1.864.247 dólares. Erro de Leander Paes
Na tentativa do bate-pronto, 15:30, no buraco, a dupla indiana com o Bupat ao serviço. Tanto o Fürstenberg como o Matkowski tem cada um 11 títulos na carreira. Na temporada, nenhum título conquistado. Está o Mahesh Bhupat, 30 iguais, na devolução na rede do Matkowski. Mahesh Bhupat tem 37 anos, experiente. Mahesh Bhupat, nascido em Madras, residente em Mumbai. 1,85 de altura, 88 quilos. Fecha a rede o Bhupat, fazendo 40-30. Aí está o replay. Devolução do Fürstenberg. Agora o Matkowski tentando a passada, mas fecha a rede, fecha a porta e faz o voleio vencedor. O Mahesh Bhupat para a comemoração do Leander Paes ali. 40-30. Bom serviço. Fecha a rede Paes. Na tentativa da passada de Matkowski, a bola acabou saindo. Game para a dupla indiana, 1-1, primeiro set, semifinal do torneio Barclays ATP World Tour Finals, temporada 2011. Completando as informações do Bhupat, ele é profissional desde 1995, atual número 7, melhor ranking, número 1, em 26 de abril de 99. 423.750 dólares em prêmios em 2011, na carreira 5.812.610 dólares. Ele tem 3 títulos na temporada, 49 na carreira em duplas. Aliás, em duplas, 49 na carreira, 3 em 2011. Mais um problema aí com os travamentos, voltamos dentro de instantes com uma situação em melhores condições técnicas, vamos dizer assim. Voltamos já. Bom, voltamos, 40-0, servindo Marius Fürstenberg. Game tranquilo aí para o canhoto polonês. Segundo serviço. Bem profundo o serviço, mas foi pego no pezinho. Bela devolução do Leander Paes. Perdão, quem fica no lado esquerdo é o Mahesh Bhupat. Aí está o Bhupat devolvendo, bola bem baixinha, fora do alcance. Tentou o Fürstenberg o bate pronto, mas impraticável. 40-15. Ainda é game point para Marius Fürstenberg ao serviço. Bom serviço e um smash de Matkowski. Ainda tentou devolver o Paes, mas impraticável. Mas começou sacando muito bem no jogo o Fürstenberg para manter o serviço. 2-1 para Fürstenberg e Matkowski, primeiro set. Voltamos já. Com propaganda da TV polonesa, não? Voltamos dentro de instantes. Bom, voltamos na hora H com o Leander Paes ao serviço. O último jogador que falta servir na partida. Devolução para fora de Fürstenberg, 15-0. Segunda semifinal do torneio de duplas do ATP Finals, que está sendo realizado em Londres. Leander Paes está ao serviço, tem 38 anos. Um ano mais velho que o Bhupat, seu parceiro. Nascido em Calcutá, residente em Mumbai. 1,78m de altura, 78kg. Vou baixar um pouquinho o áudio polonês aí. Profissional desde 1991, 20 anos de profissionalismo do Leander Paes. Atual número 8 do ranking de duplas, melhor ranking 1 em 21 de junho de 99. 413.099 dólares recebidos em 2011 na carreira. Pouco mais de 6 milhões. 6.399.599 dólares.
Bom ataque dos indianos, tentou fazer a última devolução o Martkowski, mas a bola foi para fora, 30 a 0. Leander Paes conquistou 3 títulos em 2011, mesma quantidade do Bupati, e 47 títulos na carreira em duplas, 2 títulos a menos que o Bupati. Segundo serviço para Leander Paes em 30 a 0. Erro de Fürstenberg. Tentou fazer uma devolução curta, mas não pegou bem na bola. Acabou cometendo o erro na tentativa da devolução.